Bom, pessoal, no meu canal, nós estamos aqui em Itarema andando, eu e o meu amigo Caio. Nós estamos aqui à procura de um córrego. Estamos aqui caminhando. Quem quiser ver coisa bonita, meu chapa, tem que caminhar, tem que caminhar. Pode ter preguiça não, viu? Estamos aqui atrás de um córrego, vamos fazer uma filmagem para vocês. Quando chegar lá, continua a filmar, viu? É chão, é chão, é chão, menino! Olha que coisa linda, maravilhosa. Olha o que eu achei aqui, o meu amigo gafanhoto. Diga aí, meu amigo gafanhoto. E aí, rapaz, como é que você tá? Aí, o tamanho do bichão aqui. Aí, aqui até o gafanhoto tão querendo gravar a entrevista, viu? Aqui ele, ó. Aqui ele aqui, que ele não quer aparecer. Apareça aí, meu amigo gafanhoto. Diga alguma coisa aí, rapaz. Se esconder, olha a manguinha. Olha a manguinha. Olha a manga. Olha o mangueiro. Olha o gafanhoto, olha o gafanhoto, olha o gafanhoto, olha o gafanhoto, olha o gafanhoto. É o gafanhoto. Olha o gafanhoto, olha o gafanhoto. Vai, gafanhoto. Olha ele, lá vai ele. Aí, ó, voou, voou. Ah, aqui ele. Ele voou, voou. Eita, aqui tem manga. Aí. Que maravilha. É isso lá. Nós estamos aqui atrás de um córrego. Já achamos tudo, menos esse córrego. Vamos lá, vamos continuar, né, Caio? Vai dar certo. Chegando aqui agora num bananeiral. Olha a banana. Olha o bananeiro. É aqui, ó. Eita, bananeira. Olha aqui, o bananeiral, bananeiral, é isso mesmo. Esses pés de banana aqui dão banana, viu? Esses pés de banana aqui dão banana, viu? Aí, ó. Eita, bananeiral. É isso aí, garoto, bora atrás do corpo. É bananeiro demais. É de um lado, é do outro, menino. É bananeiral. Você não sabe onde é que vem a banana que você compra? A banana vem do bananeiral. Bananeira. Você sabe que bananeira só gosta d'água. Ela quer estar onde tem água. É isso aí. Ô bananeiral abençoado. Glória a Deus, Senhor. Multiplica, Jesus. Multiplica essas bananinhas. Chegou no córrego. Aí, coisa linda. Córregozinho. Daqui a pouco vem chuva e ele vai encher. É isso aí. Então não dá pra tomar banho porque tá um pouco sujo, que tá, né? Aí vai dar certo quando ele estiver cheio, viu? Aí, onde é que ele vai ali, ó? Vai lá! Vai pra onde cai aqui, tá? Vai bater na... Um lá, é um lá que fica aqui, lá, a lagamata. É mesmo, vai lá. É isso aí, ele vem dali, ó. Tá vindo lá, Deus sabe da onde. Não sei não, depois eu vou botar no Google e vou dizer a vocês. Rapaz, o pé de azeitona, né? Azeitona. Ô, maravilha. Azeitona, menino. E tá no tempo. Tá no tempo que eu comprei na feira um dia desse. Essa semana. Semana passada. Valeu, amigos. Encerrando por aqui o nosso vídeo, chegamos aqui no córrego. Deus abençoe vocês. Direto de Itarema, córrego das águas. É isso aí. Ô, glória. Se tivesse limpinho, vocês já sabem, né? E o banho agora ia ser sensacional. Tchau. Um beijo, um abraço em cada um de vocês. Deus abençoe, tome de conta de cada um. Satisfeito.